Guys, vamos tentar um profitzinho no CSGO.net agora? Estamos aqui no CSGO.net com 500 dólares. Eu depositei aqui 400 e pouco, só que eu gastei um pouco já. Eu depositei usando o cupom cheatado, que me dá 40% de bônus. Então, por isso, esses 420 virou 590. Uhul. Porque eu usei o cupom cheatado, que dá 40% de bônus no depósito. Isso é bom pra caralho. Então, se você quiser depositar, utilize o cupom cheatado. E mais, tá? E mais. Você usando o cupom cheatado, você participa dos sorteios mensais, e o sorteio mensal desse mês são 19 facas no valor de 24 mil reais. Pra participar é só usar o cupom cheatado no csgo.net e mandar print nesse formulário aqui. São 19 vencedores diferentes, ok? Vamos lá. Aprimoramentos. O que eu tento hoje? Vamos na calma. Eu vou sortear uma dessas aqui pra vocês hoje, né? Então vamos tentar repor o estoque, velho. Tentar repor o estoque, né, velho? Já que eu vou sortear uma dessa pra vocês, nada mais justo que eu pegar outra. Saulo, sem ofender você, mas você é meio que não legal. Porra, uma pessoa não legal não é chata também, né, velho? Não é legal, mas também não é chata, já tô satisfeito. Eu não sou legal e tu é chato. Por estar na minha live falando que eu não sou legal. Então, velho, eu tô acima, né? Eu tô acima, velho. Opa! Mano, eu tô tentando aqui essa boi lazarenta, velho. Vai ripar na boi, essa boi aqui tá foda, velho. Pera aí, desisti da boi, velho. Eu tenho que aprender a não ser persistente em uma coisa, velho. Ontem vocês viram eu no jogo do Ted. Papo 10, se você tiver, tipo assim, porra, sem fazer nada, sei lá, não tenho nada pra fazer, Salão. Assiste a VOD da live de ontem. Puta que pariu, uma das melhores lives que eu já fiz. Ah, mano, papo 10, chutei. 10%. Tudo ou nada. Eu fui! Tem que respeitar, papito! Tem que respeitar, porra! É isso! É isso, carambite! É o cupom cheatado! Agora vamos esperar ela chegar, né, mano? Chegou a carambite aqui. Eita! Pearl. O nome dela é Pearl. Vamos ver como é que tá a Pearl dentro do jogo. Mano, vale R$4.422. Veio Factory New Pattern 471. Vamos vê-la. Eita! Caralho, irmão! Que faca linda! Mano, que louca essa faca, irmão! Pearl, o nick dela é Pearl. A gente conseguiu uma faquinha Doppler Phase 4. Que das quatro raridades, né, de Phase, é a mais rara. Depois dela vem Ruby, obviamente, Safira, Black Pearl, etc. Só que ela já tem um overpay sinistro, irmão. Só por ela ser Phase 4, ela já tem um overpay sinistro. Segura, é o cupom cheatado lá no csgo.net, hein? Cheatado. X-I-T-A-D-O. 40% de bônus. Você ainda participa do sorteio de 19 facas esse mês. Ó, o Figueiredo Gabriel já deu sub aí. Certeza que ele usa o cupom cheatado, irmão. Certeza, certeza.